Montag, lieben Glasen Globen. And all the girlies say I'm pretty fly for a white guy. You know it's kinda hard just... O Pedro é quebrantado. O cara que vai lá e se quebranta mesmo, ele chora. Davi é perseverante. É. Ele persevera. É, o Daniel também é perseverante. É, o Daniel também. Ainda mija na cama, mesmo tendo 6 anos, usa fralda. Não é mais fralda. Agora é, uma calça, é, usa fralda. Uma calça que tem uma fralda dentro. É. Eu fico bravo com o Pedro, né, amor? Ele fala assim, ó. Ele fica assim. Imitei certinho, filho, agora foi boa. Ficou mais arteiro ainda. Não, o Pedro é quebrantado. Faz assim, ele... Você sabe aquele jogador de futebol que você faz e ele... Ai, ai, pênalti, pênalti, o que aconteceu? Não, pênalti, pênalti. O Pedro, assim, apesar da personalidade dele, ele não é radical, assim. O Daniel é super radical, então o Daniel gosta de skate, de bicicleta, de emoção. Patinete, de emoção. O Pedro, ele já tem mais medo. Ele nunca pulou na piscina, ele sempre teve medo. É que eu tava com medo do submarino. Ah. Ligar e sair correndo e me pegar. E ele é contador de história, né? O Daniel já fazia natação. Aí eu coloquei o Pedro pra ele perder esse medo, assim, de pular e pra saber nadar, né? E o Davi eu pus logo porque ele já pulava mesmo. Pedro, eu te amo. Mesmo a gente brigando, eu sempre vou te amar, Pedro. Feliz aniversário. Se tornou mais amigo, interessado nas coisas do papai, na loja. A gente brinca bastante, muito cavalinho. Cavalinho, papai. E o papai faz, porque daqui a pouco já tá grandão, já não vai querer mais cavalinho, né? É, obrigado por você ser meu amigo. Filho, e o papai te ama muito. Esse ano tem formatura. Já vai pro primeiro ano. A mamãe está muito contente, muito feliz pelas suas gracinhas, a braveza. Um feliz aniversário. Que Deus te abençoe. Que Deus te use com muito poder. Com toda essa sua braveza, com esse seu jeito, que você possa crescer sendo amigo dos seus amiguinhos, como a gente ora todos os dias, né? Para ir para a escola, sendo sempre companheiro. Você tenha dias muito felizes. Em nome de Jesus. Te amo. Ah, não chorei!